Daí, pessoal, tô aqui um Renault Clio. Mostrar o que aconteceu com esse carro aqui. O cara tava andando, de repente quebrou. Passou a quebra-mola, quebrou o parafuso ali que segura o suporte da caixa, ó. Olha o que acontece com o motor, ó. Joga tudo, né? Aí, ó. Isso que eu digo, sentir alguma coisa diferente, dá uma olhadinha pra ver se não tem um suporte caindo, né? Olha aqui, esse cara levou uma sorte porque quebrou aqui, que eu não consegui tirar o toco, ó. É aqui. Tem caso desse aqui, o cara tem que tirar a caixa de câmbio de fora e fazer a rosca ali em cima, porque daí não tem como tirar o toco dele, né? Olha aqui. Segura aqui, ó, o bilhetinho, o suporte da caixa aí, né? Pra deixar o motor firme. Olha só. Eu já tenho com outro parafuso aqui. Vamos arrumar aqui. Vamos dar um torquezinho com a chave certinho, tudo. Olha aí. Fixo. Agora não joga mais o motor, ó. Agora está correto. Isso aí, pessoal. Fica mais um lembrete, né? É o pessoal que tá andando por aí, de repente tá com seu carro grandão arrancado, fazer algum barulho aí, né? No arrancar. Dá uma olhadinha se não vai cair num suporte antes que caia o motor e tudo fora, né? É isso aí, rapaziada. Eles gostaram? Dá uma curtidinha no canal lá do Sérgio Mecânico lá. Um abraço.